Olha para o irmão que está do seu lado e fala para ele assim, ó, comunhão. Olha para o irmão e fala assim, comunhão. Comunhão. Família. Jesus Cristo. Olha que combinação maravilhosa, hein? Repita aí, comunhão. Família. Jesus Cristo. Senhor, quero te agradecer, Deus, por essa rica oportunidade, Pai, de estar na sua presença, Senhor. Todo o nosso louvor, toda a nossa adoração seja dada ao Senhor Jesus, aleluia. Por tudo que tem feito, por tudo que irá fazer, suas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer de todo o meu ser. Por tudo que tem feito, irá fazer suas promessas e tudo que é, eu quero te agradecer de todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, Senhor. Te agradeço, meu Senhor, meu Senhor, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar. Te agradeço, igreja. Te agradeço. Jesus.